da gente, quando foi lançar o projeto, foi realmente conversar com os motociclistas. Né? Então, é o que a gente via aqui antes. É, a participação dos motociclistas daqui do Iguatu, eu que tenho um familiar e tenho primos que gostam muito também, que já está envolvido também nesse projeto, a gente não via a inclusão dos motociclistas de Iguatu. Então, por alguns anos, era o Motofest era mais voltado para um grupo de empresário que fazia ali, mas que não envolvia o motociclista. E o que é que a gente pensou esse ano foi envolver realmente a classe, né? Os motociclistas, que eles pudessem estar envolvidos. E assim, então, esse projeto, juntamente aqui com a ajuda, né, do município, quando a Secretaria de Cultura também está disponível aí para dar um apoio, e foi conversado. O projeto veio para cá, não veio sem a gente conversar. A gente foi conversar com a classe dos motociclistas, a grande maioria esteve com a gente, também foi convidado aí, 2 meses atrás, alguns outros empresários para participar e não foram. E aí teve esse empecilho aí de ter 2 eventos com a mesma proporcionalidade. Mas aqui eu também quero agradecer, né, aos meninos que estão aqui hoje, que vieram defender esse projeto. Eu acredito que se eles estão aqui é porque realmente gostam de praticar o esporte. E vai gerar uma renda significativa para a nossa cidade. Quando a gente se preocupa muito hoje em trazer um evento, que traga também renda. É diferente você trazer um show aqui, pagar um Wesley safadão desse aí, 500 mil reais, ele vem, pega nosso dinheiro e leva embora. E aí, no menino que a gente vê aqui, quem vem pra cá, vem gerar renda pro município, eu acho que a grande importância é essa daí. E fica aí, eu quero que vocês apreciem com bons olhos, né? Qual era o calendário oficial que o prefeito ia decretar? Não adianta a gente voltar um projeto aqui para mandar para dar 2 projetos do mesmo jeito. Fui, antecipei, liguei, pedi que entrasse em contato, liguei confirmando e o pessoal da prefeitura confirmou a data oficial do município, que depende de sanção do prefeito. Aqui não é a gente votar, ser aprovado e simplesmente chegar lá, vai ser essa data que a gente votou, porque aqui depende da sanção do prefeito. Então, se a Secretaria de Cultura está dizendo que a data oficial do município, que aí não depende da gente, vai depender da sanção do prefeito, é essa, para que a gente vai votar 2 projetos, senhores? Isso não impede que a gente tenha 12 eventos no Iguatu durante o ano, não. O bom é que a gente tenha vários eventos durante o ano. Agora, a gente tem que entender que no projeto de lei, quem oficializa a data é o município. Então, se a assessoria do prefeito, se a Secretaria de Cultura está dizendo que a data oficial é essa do mês de julho, nós vamos votar que já vai para lá para ser sancionada. Não adianta a gente querer aqui votar um projeto, aprovar, mandar para lá não ser sancionado. A gente tem que entender isso. Isso aí não empata que tenha outro evento, não. O outro evento ele pode acontecer, eu acho que ele deve acontecer. Agora, a data oficial do município, que a Secretaria de Cultura quer, é essa data aqui. Não empata que a gente tenha outros eventos. Bom, a importância é que Iguatu está saindo na frente, né, com relação a aprovar uma lei relativa à Motofest. O Iguatu Motofest agora é do povo de Iguatu, é da cidade de Iguatu, é uma reivindicação antiga dos motociclistas, né? Ele não tem dono, né? O dono agora é a nossa cidade e nós temos que valorizar isso aí e nos engajarmos para cada vez mais esse evento tomar proporções, né? As proporções que ele já vem tomando, injetando dinheiro na economia, trazendo visitantes para a nossa cidade, fortalecendo o motociclismo em Iguatu, porque Iguatu tem motociclistas e tem motociclismo, né? Motociclistas de motogrupos, motoclubes, motociclistas independentes, todo mundo unido para num só fim, né, que é em prol do motociclismo. E aí tá, é isso aí, tá todo mundo feliz com a aprovação dessa lei. Né? Me chamo Danilo, sou o diretor do Guerreiros do Rock, situado na nossa cidade em Fortaleza. Diretor da facção Iguatu, e sou mais um para somar nessa conquista, né, do Iguatu, esse evento que vai prover muita renda para a nossa região. E eu, como motociclista, também sou barraqueiro. Eu vendo produtos que eu fabrico, como pulseira, coletes, alguns produtos, no caso. E essa renda teve uma situação muito positiva para mim no ano passado, e creio que esse ano terá, como tanto para mim como o comércio local da cidade, que esse ano é embaixo, no caso. Eu já agradeço a todos e fique firme aí. Bom, sou integrante do Steel Donks, motociclista aqui de Iguatu, muito feliz pela aprovação da lei hoje aqui em Iguatu.
dando valorização a mais à nossa categoria de motociclista. Feliz pelos meus colegas também, todos aqui, eu creio também estão igual a mim também, alegre, contente. E acrescentar mais aqui em Iguatu, né? Tirar da monotonia, a questão de uma festa única, até agora participou, o motociclismo agora participar do calendário aqui de Iguatu. Enfim, agregar recursos para o nosso município. Muito obrigado aí, adorei hoje, viu? Boa noite a todos, boa noite, irmão motociclista. Fico feliz em ter participado dessa aprovação dessa lei aqui na cidade de Iguatu. Há muitos anos nós participamos, eu estou aqui falando e representando o motogrupo Rota 060 da cidade de Acopiara, falo em nome do nosso presidente, nosso amigo Alex, que põe aqui, e outros que estão trabalhando não podem estar aqui. Para nós é uma alegria e participar do quinto, né, Motofest na cidade de Iguatu, que é como nós dizemos, a cidade de Iguatu está de parabéns. É como diz, uma cidade no meio do nada, mas que reúne irmãos, uma categoria linda de ver esses irmãos todos aqui se deslocar de sua cidade, uma hora dessa, em vez de estar com a família em casa, mas vem prestigiar esse evento, aprovar, ver essa lei sendo aprovada, parabenizar a cidade de Iguatu, a vocês que organizaram o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto e agora o quinto. Para nós de Acopiara é uma honra muito grande ser vizinhos, participar dessa cidade de Iguatu e desse evento. Simplesmente parabenizar a todos esses vereadores que tiveram plena consciência de que é o melhor para Iguatu e é melhor para o motociclismo do estado do Ceará. Parabéns a todos. Obrigado, meu irmão. Boa noite, pessoal. Parabenizar aí a galera de Iguatu, os motociclistas, assim como eu. É, mais uma lei aprovada. O Iguatu Motofest agora faz parte do calendário da cidade, certo? Isso agora vai... reforçar o que é o motociclismo na cidade, né? Não vai ter mais briga de A, de B, de C, porque o evento vai ser feito para a cidade, para os motociclistas. Valeu, galera, parabéns, Iguatu. Boa noite, galera. Esse é um momento assim de extrema excitação nossa, porque nós marcamos a primeira data para ser realizado um evento de motociclista, para motociclista, motoclubista, e isso é inédito, né? Nós estamos fazendo um evento não só para motociclistas de grandes cilindradas. Eu quero deixar isso bem claro. E isso ficou muito claro em poucos encontros que nós tivemos. Nós vamos prestigiar o mototaxista, o motoboy e... quem anda com a 1300, com a Hayabusa, andou de moto, foi habilitado, ele será muito bem-vindo no evento que foi agora de uma inédita, né, e sensacional vitória aqui para o nosso Ceará. É o primeiro evento a entrar no calendário de uma prefeitura. E como falou... Iguatu está de parabéns, eu sou o mais novo motociclista em Iguatu e acredito que em termos de moto eu seja o mais antigo. Então eu estou dentro. Valeu? Bem, pessoal, eu estive hoje aqui, eu sou Tadeu Santos Monteiro, de Cajazeiras, sou fundador do Clube do Fusca, Carros Antigos, Fusqueteiros do Sertão, de Cajazeiras, e por um acaso eu vi as motos lá embaixo, que também sou motociclista, faço parte também dos Pegaras de Souza, Pegaras do Asfalto de Souza, e subi e vi aqui uma grande conquista, porque não é fácil. Eu que faço parte de um clube também, que foi um sócio fundador, e a gente vê a dificuldade de a gente manter o grupo reunido, porque quando tem uma reunião a gente convida 40, 50, só aparece 10, 15. Quando você decide uma coisa, aí ele disse, não, eu não estava em votação. Aí eu disse, como é que você vai ter o direito de optar, porque você não foi para a reunião? Então, esse Motofest aqui em Iguatu, sendo calendário da cidade, rapaz, é uma conquista que vocês conseguiram, e eu vou tentar levar essa ideia para Cajazeiras, para a gente falar com o prefeito de lá, para nos apoiar. Pessoal, boa noite. Grupo de motociclista, convidando você, motociclista, para o quinto Iguatu Motofest, agora calendário oficial. Julho, todo mundo aqui, hein?